तो इंटरनेट चल रहा है बस Eu sou muito gostoso. Você quer ter. Você tem a resposta de comprar hoje aqui qual é o preço ou não? Já comprou o cartão? Ma
I
mamá ali. How long have you been? Yeah.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
I'll come to the girl. Thank you.
Oh,